Hardcore Team Deathmatch. Aí é um minuto agora. Enemy down! Oh, desceram todos. Desceram todos. Hardcore Team Deathmatch. Vou ficar na tua próxima. Vem embaixo, ó. Hã? Vem, Eurico, vem. Peguei um. Vem, Enemy Eurico, down! vem. Eu peguei um dentro da casa. Morto? Quem tá morto? O cara que poder pegar ali atrás dele. Eu vou descer. Não me abandona não. Eu vou descer, beleza? Vamos descer? Pega minhas costas. Da primeira, sabe?
Fica aí. Tô muito. Acredito que jeito, aqui não. Passa um por trás. Passei. Passa um por trás, porque vai sair. Vai lá pra tua cobertura. Peguei. Vamos ver se eu tô cobertura. Tem embaixo não, devolve. Ela mais fodida, velho. Conseguiu pegar ele? Pegando. Médico! Quem deu, Lucas? Eurico. Vamos aqui, ó. Tá em cima da casa. Tá em cima. Acho que não é. Tô salvo. Todo mundo, dá o sombra na frente. Tá lá em cima. Sombra vai só atrás. Vai sombra na frente. Não, sombra tá na frente. Olha, galera. Sombra na frente. Eu vou na janela. Sombra na frente. Vai. Vai. Aqui tá tudo rendido, cara. Tá todo mundo lá ainda. É o outro. Lá em cima. Em cima no muro. Em cima no muro. Vamos pegar ele lá na porta. Quem tá ali? Quem é que tá lá? É o Nico. Good job, Rangers. Get ready for the next round. Hardcore team deathmatch. Da onde? Tá vendo? Aonde que é o Diego? Bora. Pode voltar. Morreu já. Controle. Passa lá. Vamos ver já. Foi mal. Desculpa. Good job, Rangers. Get ready for the next round. Die hard, search and destroy. Sniper tá livre. Sniper livre.
Atrás do pallet lá embaixo. Ô Diego, eles estão recuados aqui, ó. Não, não, desce. Eles estão recuados aqui. Matheus, eles estão recuados lá embaixo no pallet. É. Vai. Fica médico. Cadê Valdo? Você que é médico? Volta aqui que tem dois. Tira nele. O Lucas vai te cobrir. Vai. Vai, Devaldo. Vai. Tô morto. Cadê o outro médico? Ó. Vem, tem que curar o cara aqui. Sou de brincadeira. Você vai ter que procurar o Devaldo também. Dentro da casa. Dentro da casa. Diegão, todo mundo junto, vamos de uma vez só. De uma vez só. Vamos todo mundo junto, vai. Vai tirando. Enemy down. Peguei. Dentro da janela. Morto. Tô morto. Dentro da janela. Morri. Mestre, passa branca, mestre. Só o outro médico do teu time, fica lá, velho. Só o outro médico do teu time pode te curar. Tem cura aí? Show de bola. Sabe onde que estão? Vai. Eles desceram. Tinha um na escada. Peguei um dentro da casa. Tem mais aí? Não, tô na tua frente. Vai. Avança por lá, ó. Lá dentro da casinha, Matheus. Dentro da janela. Ô, fala pro moleque descer.
Desce a escada, desce a escada. Acho que eles estão furando o Eurico. Desce! Pode descer, Matheus! Vai, Matheus! Hã? Rela na bomba, galera. Só relar na bomba. Não é só relar na bomba lá? Good job, Rangers. Get ready for the next round.